é o filhote e a mãe tá aqui fora. Olha só, não tem muito tempo, a gente vai ter que fazer isso agora porque já tá escurecendo. Obrigado, Senhor meu Deus, olha aí, ó, depois de tanto trabalho, ó, a felicidade, cara, isso aqui não tem preço, olha aqui, conseguimos salvar a mãe e o filhote. Não tem preço de ver o bicho feliz aí de novo, ó. Olha só.